gente, continuamos agora com as nossas apresentações. Aqui vem Manuel Serrano, engenheiro de sistemas de computação com 15 anos de experiência em tecnologias de redes de dados e telecomunicações. Ele tratará sobre o impacto da continuidade e da manutenção das boas práticas humanas. Emanuel, você tem 10 minutos para fazer sua apresentação. Bem-vindo e você tem a palavra. Bom dia, tudo bem? Agora compartilhe a minha tela. Por favor, confirmem que conseguem visualizá-lo. Sim, estamos visualizando. Bom dia a todos. Como vocês falaram, sou Emanuel Serrano e eu vou tratar sobre o impacto na continuidade e manutenção das boas práticas humanas através da experiência do operador de rede acadêmica aqui é a Universidade Autônoma do Yucatán, no México. La Universidad Autónoma de Yucatán, UADY. A Universidade Autônoma de Yucatán, UADY, como operadora de rede pela CGT, que foi aceita oficialmente em 28 de agosto de 2018 como membro da iniciativa Global Manners. A participativa da universidade no Manners contribui para a melhoria do roteamento global na internet e, nesta ocasião, queremos compartilhar com vocês a experiência dos últimos 3 anos. Como toda organização, sofremos mudanças e, dentre as mudanças que impactaram nossas funções, podemos identificar dois deles, os administrativos e os operacionais. Dentre os administrativos, em 2019, realizou-se uma reestruturação da coordenação de TI, onde foi criada e entrou em funções uma nova Coordenação Geral de Tecnologias da Informação e Comunicação, a CGTIC, que acarretou a designação de um novo coordenador geral. Houve uma integração de Las áreas todo o administrativas. quadro de pessoal de TI da instituição, das áreas administrativas para essa nova coordenação. Isso conduziu para mudanças nas funções, nos papéis e nas funções do quadro de pessoal. Em 2020, foi anunciado um processo de licitação de links e serviços da internet, onde temos também essas ações. Quanto às mudanças significativas operacionais, podemos assinalar que tínhamos um plano de reestruturação do endereçamento IPv4 alocado aos campus e dependências da universidade, derivado do crescimento da demanda de conectividade dos usuários e também por causa da redistribuição de segmentos de rede recuperados que não estavam sendo usados. Como resultado dessa licitação que eu referi, tivemos uma alteração no mudamos o provedor de serviços de internet. Ao longo desse processo, tivemos diferentes incidentes, onde tivemos acessos denegados, bloqueios de IP, tentativas de DDoS e até uma queda ou outage do BGP. No entanto, foi uma oportunidade que tivemos para pensar numa nova estratégia para anunciar nossos prefixos IPv4 alocados a esses novos locais por meio dos links que tinham sido contratados via BGP. Dentre as ações realizadas para manter a continuidade da operação, mantivemos uma reunião com o nosso coordenador geral, onde apresentamos um relatório e a justificativa dos benefícios do que seria as iniciativas do Manners. Fizemos uma reengenharia, alteração e atualização no nosso roteamento BGP para anunciar nossos prefixos IPv4 através dos links que já estavam no nosso campus. Fizemos também, certamente, a revogação dos prefixos que tínhamos com o nosso provedor de saída e colocamos numa quarentena de 6 meses. Também mantivemos o monitoramento dos recursos numéricos próprios por meio das ferramentas que o Manners oferecia, como o Observatório do Manners, o ROSTATIS, e também as ferramentas do LACNIC. Das ações que tivemos que realizar para continuar o cumprimento e manutenção das boas práticas, Del programa de operadores. trabalhamos principalmente em duas das ações do programa de operadores de rede. Trabalhamos com a filtragem. Aqui fizemos a gestão da configuração de ACLs e filtragem com o nosso novo provedor para que fosse habilitado nos novos links. Quanto à validação global,
Fizemos a criação e atualização de ruas baseados nos novos prefixos anunciados. Quanto à ação de coordenação, a partir do momento no qual nos incorporamos ao Manners, tivemos a capacidade de configurar contas gerais institucionais para não ter que alterá-las no futuro. Por isso, nesta ação, não houve mudanças significativas. Quanto aos resultados e evidências, podemos referir que houve uma mudança nos nossos anúncios de prefixos IPv4, onde passamos de ter 5 prefixos anunciados para 78. Quanto aos ROAS e RPKI, percebemos que na hora de fazer as revisões dos prefixos que estávamos anunciando, eles não estavam validados. Não, quando fizemos a verificação dos ROAS atribuídos naquele sistema, naquele momento, percebemos que esses prefixos anunciados não eram abrangidos pelos ROAS, então criamos novos ROAS por meio dos novos prefixos com novas alocações e usamos o validador forte, onde podíamos identificar que os ROAS estavam sendo validados. Também usamos a parte de certificação de recursos, que nós que pertencemos ao México, usamos o portal compartilhado pelo UNIC México e o LACNIC. Vocês poderiam usar os recursos do MILACNIC para a América Latina, e quem é do Brasil poderia fazer com o registro do UNIC BR. Também usamos nossa validação com uma nova ferramenta ROASTATIS, onde identificamos que nossos prefixos já eram mantidos 100% validados. E com a ferramenta do LACNIC de RPKI, foi possível identificar que cumprimos esta medida de cobertura da mudança de 6 prefixos para os novos 78. Quais são as ações ainda pendentes? Temos uma ação de anti-spoofing. Podemos identificar que em setembro de 2021, neste ano, estamos cumprindo 49% nesta ação. Dentre as provas que fizemos, os testes que fizemos com o software de spoofing da CAIDA, vimos que estávamos recebendo spoofing no prefixo de IPv6. Então, temos que agora fazer uma revisão dessas técnicas anti-spoofing que temos habilitadas e geri-las com o nosso novo provedor, que links. No entanto, antes deste evento, fizemos algumas atividades, algumas ações para essas correções e novos testes que mostraram que tínhamos uma mudança no nosso estado. Já não estávamos recebendo mais em bloqueados, mas temos que continuar com essas ações para validar 100% da ação. A forma de conclusão, eu gostaria de falar o seguinte. Recomendamos sensibilizar os CEOs e os tomadores de decisões sobre os benefícios das boas práticas de segurança no roteamento da organização. Também fazer todas as mudanças nos anúncios de prefixos de IPv4 e IPv6 devem ser controlados e documentados. Manter os ROAS atualizados, vigentes e de acordo com os prefixos anunciados vai reduzir potenciais incidências de segurança no roteamento. Recomendamos amplamente não anunciar prefixos ou blocos que não estejam sendo usados ou que não estão sendo delegados ou alocados. É preciso reforçar com nossos provedores de serviços as boas práticas de roteamento, gerindo a aplicação de filtros de bogons, ACLs e técnicas anti-spoofing para nossos prefixos e interfaces de interconexão. No caso de um processo de aquisição, licitação ou contrato, recomendamos incluir nas bases as descrições da implementação das técnicas e ou boas práticas de segurança para que seja um requerimento a ser cumprido pelo provedor. E ainda sendo um operador de redes pequeno, nós temos que manter a permanente vigilância e monitoramento dos recursos da internet que foram alocados e ou delegados e que anunciamos. Isso é tudo que eu queria compartilhar. Obrigado pelo tempo. Muito obrigada, Emanuel, pela excelente apresentação. Agora vamos abrir um espaço para responder perguntas. Vou perguntar a Jorge se algum participante fez alguma pergunta.
De momento não temos nenhuma. No momento não temos nenhuma pergunta. Então vamos aguardar alguns segundos para ver se alguém vai fazer alguma pergunta. Emanuel, não sei se você gostaria de falar umas palavras finais. Sim, claro, agradecer-lhes e invitar. Sim, com certeza, eu queria agradecer e convidar a todos os operadores de rede a se unir à iniciativa do Manners. De fato, é muito simples cumprir as ações, muitas delas já estávamos fazendo, então é só documentar as ações que estamos realizando e como operadores pequenos que somos nós como universidade, cumprimos. E é muito provável que os provedores maiores também estejam cumprindo várias das ações necessárias.